O assunto aqui hoje é esse tal de coronavírus. E o que ele tem a ver com Uber? Bom, em primeiro lugar, já vou dizer para vocês que a Uber, ela já suspendeu algumas contas de motoristas e até de passageiros em razão disso. Há casos suspeitos lá fora e a Uber já tomou essas providências, suspendendo temporariamente. E por isso que eu venho trazer aqui no nosso canal, falando de Uber, sobre essa situação desse tal de vírus aí, que ele causa uns sintomas parecido com o da gripe, mas pode ser tão perigoso que pode levar até a morte. E você, trabalhando aí como motorista de aplicativo, a gente sabe que a gente conduz aí pelo menos 20 até 30 ou mais passageiros por dia num carro fechado com ar-condicionado. E isso é sim um fator de risco muito grande. Apesar do risco ser grande, a forma de prevenção ela é bem simples. Basta você manter as mãos limpas e evitar colocar a mão nos olhos, nariz, na boca. E também utilizar ali um álcool em gel aqui no carro e lenços umedecidos. A situação é muito séria, então vamos nos proteger porque a saúde é muito importante. Se você gostou do vídeo, deixa um like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Um abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo.